Eu acho que chegou o momento de eu compartilhar com vocês que eu não moro mais sozinha. Como faz para não surtar e não se comparar com as outras marcas? Calendário do Advento, Senhora Solo. Vou ficar chateada. Deixou do Rebelde mês que vem. Pessoal, sentadinha aqui com a minha água, pronta pra fazer o que eu tô devendo pra vocês há algum tempo, que é gravar a parte respondendo as perguntas que vocês deixaram pra mim lá nos stories. Eu demorei pra conseguir gravar, na verdade, essas duas últimas semanas estão uma loucura. E aí eu tô aqui pra conversar muito com vocês, então pega uma pipoca, vai fazendo suas coisas enquanto você ouve eu falar, porque eu quero conversar bastante com vocês. Eu acho que faz tempo que a gente não faz isso e sempre me sinto muito reconectada com vocês quando eu respondo, né, o que vocês têm de dúvidas. Então, vamos lá. Eu acho que eu posso começar com essa daqui que já diz muito sobre o que tem acontecido, né? Que é da Kel. Ela perguntou: como está sendo morar sozinha, empreender e namorar? Sobra tempo? Então, gente, ultimamente não tem sobrado, principalmente na parte minha de influenciadora, né, de criação de conteúdo. Eu tenho, é claro, eu acho que a vida é muito isso, né, de você saber balancear as coisas e uma hora ou outra você vai ter que acabar priorizando, dando prioridade pra certa coisa e outra hora outra, assim, não tem como a gente ser 100% em tudo ao mesmo tempo, a todo momento. Como eu fiquei muitos anos dando prioridade pro meu trabalho, quando eu comecei a namorar, eu acabei dando mais prioridade pra isso, porque era uma coisa que eu queria valorizar no momento, sabe? E eu tive essa oportunidade. Acredito que eu não tenho muitos picos de estresse e burnouts, né, que eu ouço muita gente falando, porque sempre tento colocar na balança e sempre tento deixar, como boa libriana, as coisas bem, não pesar muito pra um lado ou pro outro, sabe? E acaba sobrando tempo, sim, sabe? Eu sou uma pessoa que eu não tenho muita pressa pra fazer as coisas acontecerem. É claro que eu tenho as minhas datas limites, as coisas que eu quero cumprir e realizar, mas eu sou uma pessoa que curte o momento, de não ter pressa pra fazer as coisas acontecerem, de saber que tudo tem o seu tempo e principalmente de aproveitar cada momento, sabe? Que eu acho que é muito importante. Então, desde que a gente não esteja deixando as nossas tarefas e tudo mais, eu sempre tento balancear tudo e eu acho que eu consigo muito bem, assim. E quando eu tenho essas ansiedades também de tipo, nossa, preciso fazer isso, ou até muitas comparações às vezes, né, com pessoas que acabam, às vezes a gente acha, né, que estão mais à frente da gente. E eu tento lembrar que eu tô no meu tempo, sabe? Eu tô vivendo o meu presente, né? O que eu tenho pro agora. Então, eu acho que é isso, a gente focar nos pequenos momentos do dia, assim. Uma coisa que eu quero compartilhar com vocês mesmo, que eu acho que eu sinto que o meu relacionamento já tá muito amadurecido, né? E como eu sempre conto pra vocês, com um pouquinho ou muito, depois das coisas estarem estáveis, eu senti que é isso mesmo. Eu acho que chegou o momento de eu compartilhar com vocês que eu não moro mais sozinha. Eu tenho morado com meu namorado agora, aqui no meu apê, que agora é nosso, e tem sido muito bom, assim. Como eu falei, acho que a última vez que eu conversei sobre esse assunto com vocês, ele morava em São Paulo, e agora ele passou a morar aqui em Bauru de novo, ele era de Bauru já. E como nosso relacionamento tem sido tão sério há mais de um ano, e a gente se sentiu confortável dessa forma, desde que ele mudou pra cá, tem sido uma experiência muito gostosa compartilhar minha rotina com ele. Somos pessoas muito calmas, claro, temos discussões saudáveis, mas tem sido só de agregar, sabe? Eu tô simplesmente muito feliz, assim. Então, agora eu não moro mais sozinha, eu não posso mais fazer conteúdos de diário morando sozinha, porque agora eu moro com ele. Mas tem sido muito bom. Ele realmente só veio a somar na minha vida e ai, não consigo nem explicar, assim, pra vocês o quanto ele é especial. Eu tenho vontade de morar de novo em São Paulo, se eu tenho vontade de cursar outra faculdade ou algo do tipo. Eu tô bem estável aqui em Bauru agora, eu acho que não tenho planos de mudanças. E sobre estudar, eu tenho planos de estudar mais pra frente em coisas mais de empreendimento físico pra Senhora Sono, assim, sabe? Que eu tenho alguns planos com isso, assim.
Então, provavelmente no futuro eu acabe estudando alguma coisa assim mais relacionada a isso. Uma coisa mais leve agora, a Lá perguntou qual o meu dorama favorito. Que difícil. Eu tenho uma lista, vou colocar aqui o nome de alguns que eu recomendo e gostei bastante. Mas eu acho que o que mais fica comigo é True Beauty, que foi o primeiro que eu assisti. E aí eu reassisti de novo com meu namorado. E eu gosto muito, assim, dessa trama. E agora eu tô assistindo um que eu tô gostando bastante também. É O Tempo Traz Você Pra Mim, De Volta Pra Mim. Em português é isso, será? Mas é um que tá bem em alta na Netflix, que eu tô assistindo e também tô gostando bastante. Mas eu não sei o desfecho, né, pra confirmar se é bom mesmo. Inclusive, deixem recomendações aqui do que vocês têm gostado. Teve também muitas perguntas sobre o meu estilo e relacionadas também a ter começado a gostar, né, de cultura asiática, coreana e K-pop e afins. E aí eu fiquei pensando sobre isso, sabe? Porque quando eu comecei a gostar de K-pop, eu comecei a ver uma cultura completamente diferente, né? E eu não sei se tem totalmente a ver relacionado com a minha mudança de estilo, mas com certeza foi uma influência positiva, sim. Eu acho que eu me encontrei realmente no meu estilo, eu acho que por muitos anos eu estava meio que experimentando coisas diferentes pra realmente saber o que que eu gostava, o que eu não gostava, como eu me sentia confortável, que meus olhos eram muito voltados para a cultura ocidental. Eu continuo tendo muitas referências que não são asiáticas. E meus pais sempre me ensinaram muito sobre equilíbrio, sabe? Então, nunca ser extremista ou radical em tudo, assim, sabe? Então, eu busco sim inspirações, mas não é só isso, sabe? Meu estilo não é só baseado nisso. Eu acho que muita gente estereotipa também muito esse estilo e acha que é uma coisa muito, muito específica, mas eu gosto de ter o meu próprio estilo. E eu acho que também muito que tem me influenciado no meu estilo é a minha própria marca, né? Então eu tenho usado muito mais roupas confortáveis, um guarda-roupa muito mais minimalista e ao mesmo tempo atemporal, que eu consiga usar as mesmas peças várias vezes de formas diferentes. Então isso tem me influenciado muito também, que hoje eu consolidei muito assim. Então só olhando as coisas e as tendências eu já consigo identificar se é uma coisa que eu vou acatar ou não, sabe? Então acho que é isso. A Nicole falou que viu que meu namorado curte doramas e K-pop e perguntou se eu apresentei pra ele ou o contrário. E, gente, o Victor, ele é muito mais K-popeiro e dorameiro há muito mais tempo do que eu. Com certeza, quando a gente se conheceu, foi um assunto que nos conectou. Então é ótimo quando a gente gosta do mesmo estilo musical, dos mesmos entretenimentos, né? Mas ele conhece essa cultura há muito mais tempo e escuta há muito mais tempo. Então, antes de eu conhecer ele, eu já gostava muito de anime dos estúdios Ghibli. E depois que eu conheci ele, ele me apresentou muitos animes japoneses, né? Já que ele tem essa descendência. Foi isso, assim. E hoje em dia, ai, é muito gostoso ter alguém pra compartilhar dos mesmos gostos, assim. E antes de eu conhecer ele, eu gostava muito de ver performances e escutar e conhecer e acompanhar as músicas novas. E hoje ter ele pra compartilhar isso comigo é muito, muito bom. A Tawane fez a pergunta se eu tenho alguma viagem internacional ainda esse ano. E não tenho nenhuma pretensão esse ano. Principalmente porque fim de ano é o mês que eu mais trabalho, assim, principalmente pra Senhora Sono. Então não costumo viajar no fim do ano. Mas pro ano que vem, quem sabe? Se eu pretendo fazer mais viagens pra fora do Brasil, também falando de viagem, que ela adorava os vlogs de viagem e sente falta. Eu também sinto muita falta. Tenho um plano, sim, pra voltar a viajar. É mais uma questão de realmente estar priorizando outras coisas no momento, sabe? Na vida de empreendedora, como faz pra não surtar e não se comparar com as outras marcas? É uma boa pergunta essa, como eu falei da comparação, né? Não tem jeito, gente. Eu acho que todo empreendedor tem essas de se comparar, né? E eu passo por isso às vezes também. Entender que é passageiro, sabe? Ou pelo menos fazer eles serem passageiros. E quando isso acontece, é importante a gente ter uma pessoa que a gente consiga compartilhar esse sentimento, porque às vezes a gente fica remoendo na nossa cabeça e ele demora muito mais pra passar. E a gente fica muito bitolado. Então ter alguém pra reafirmar o quanto a gente é competente, o quanto a gente tá fazendo o nosso, né, é muito importante. Então isso tem me ajudado bastante, assim. É isso, cada um, a gente tá na nossa própria jornada e se a gente tá fazendo o nosso melhor, o que a gente pode, com amor,
A gente vai colher. A gente tem que colher. Pelo amor de Deus, a gente precisa pensar que o futuro nos aguarda, sabe? E que a gente vai colher o que a gente tá plantando. E é muito difícil seguir firme. Já teve muitas vezes que eu pensei em desistir, pensei em largar tudo e fazer, seguir outra carreira. Mas esse é o meu sonho, sabe? A minha marca é realmente o que eu acredito, sabe? O que eu quero levar pra frente, o que eu quero que cresça e que seja uma extensão de mim, sabe? E eu não vou desistir disso tão fácil, não vou desistir disso. E eu tenho pessoas do meu lado que me afirmam o quanto ela é uma coisa especial, uma coisa diferente, independente de números, de vendas, de, né? Eu tento ao máximo realmente não ficar vendo, não ficar dando bola. E tipo assim, eu não sinto inveja, eu não me sinto raiva ou nada, sabe? Que bom que a pessoa tá onde ela tá e que bom que, né, temos espaços para todos os empreendedores crescerem e fazerem a sua trajetória, né? A Ra perguntou qual é a minha rotina de skincare e eu já tenho um vídeo aqui que eu conto toda a minha rotina. Não mudou muita coisa, minha pele tem melhorado muito. Eu fui no dermato, ela me passou um produto, um ácido específico que tem melhorado muito a minha pele. Mas fora isso, eu tenho mantido a mesma rotina. Mais pra frente eu faço uma coisa atualizada, mas tá bem, bem igual o que eu já gravei pra vocês e tá aqui no canal. Há quanto tempo é vegana? Você me inspirou a me tornar vegan faz mais de um ano. Obrigada, Lô. A Flá falou. Que incrível. Olha, eu fico até arrepiada de receber mensagens assim, porque de qualquer forma que eu possa inspirar vocês positivamente, isso é muito importante pra mim. 3 anos. É muito tempo? Não sei. Faz 3 anos que eu tenho uma alimentação vegana e 4 de vegetariana, né? Eu me sinto muito bem nessa minha rotina. Eu acho que a minha consciência é muito tranquila também perante a isso. Eu acho que não me vejo no momento tomando outras decisões. Nossa, inclusive, deixa eu recomendar pra vocês um documentário que eu assisti. Tem na Netflix e é muito legal, assim. Sempre bom a gente procurar essas coisas, né? Porque a crueldade animal é muito intensa, muito triste, e é isso. Mas ao mesmo tempo não é uma coisa que eu fico falando muito aqui, porque é isso que eu falei, né? Que bom que eu influencio muitos de vocês dessa forma mais natural e não tão impositória, né? Tão incisiva, porque é isso. Eu acho que quando você sentir dentro de você, você mesmo vai atrás, sabe? É claro que as pessoas que são ativistas, né? Eu acho que essas pessoas são muito importantes também, mas eu não me vejo nesse papel, nessa função, sabe? E mesmo assim, saber que eu influencio vocês de alguma forma é muito significativo, assim, pra mim, e significativo pro planeta, pros animais, e é isso, assim, sabe? Bom, e aí vamos falar, porque eu acho que seja a maior pergunta de vocês, que eu mais tenho recebido, que é sobre Vlogmas, calendário do advento, Natal, Senhora Sono e tudo isso. Bom, esse ano com certeza vai ser o mais especial de todos. Agora sim, já estamos quase na semana pré-lançamento do que teremos de calendário do advento, Senhora Sono. Ai, gente, eu tô assim muito feliz. E a gente teve, né, o calendário no ano retrasado, mas era Lorine Mondin, né? Era um calendário meu. Então tinha coisas da Senhora Sono, mas tinha de outras marcas. E esse ano vai ser 100% da Senhora Sono. Então, acho que vocês não conseguem nem imaginar a minha felicidade, a minha realização de estar trazendo isso pra vocês, assim, depois de tantos anos buscando isso internacionalmente. Então, fazer agora, assim, perfeitamente, do jeitinho que eu imaginei. Ai, gente. Eu não vejo a hora de vocês verem tudo. Nessas próximas semanas vocês vão acabar vendo spoilers lá no Instagram da marca de todos os presentes que a gente bolou pra essa caixa, que vai ser de 12 presentes. A gente preparou tudo com tanto carinho pra vocês que eu espero que vocês sintam isso, sabe? Foi muito tempo e muito dinheiro investido. E aí, é claro, teremos vlogmas também. Nos próximos vídeos do YouTube vocês vão ver todo esse processo de como foi a construção. Em breve vocês também vão saber a data de lançamento, que tem que ser logo, né, pra a gente conseguir fazer uma campanha em cima disso, com antecedência. E a gente vai dar um foco, assim, muito incrível pra esse calendário do advento. Vai ser uma campanha linda, vamos ter muitas novidades dentro desse calendário, coisas inéditas, edições limitadas. E eu espero
realizar também o sonho de vocês de ter o seu próprio calendário. Então se preparem aí, já vão economizando pra garantirem esse presentão de final do ano. Vai ser incrível. É isso, gente. Agora, depois desses mil minutos de bate-papo, vamos sim pro vlog, pra vocês acompanharem aí um pouquinho de como foi esses últimos dias, essas duas últimas semanas, e outras coisinhas que a gente vai compartilhar por aqui, tá bom? É isso. Nem bebi a minha água, no fim das contas, mas tudo bem. Nós pedimos de um delivery novo aqui em Bauru, que chama Fundo Falso. Parece que eles vão abrir presencial também, mas por enquanto eles só tem no iFood. E eles têm tipo um hot dog. E quatro coxinhas. Ó, é um tamanho bom tá da coxinha. E veio molho. O Instagram deles. Pra quem for aqui de Bauru, já dei uma força lá. Vamos incentivar novos e pequenos negócios. Deixa eu experimentar a coxinha. Até onde você achar, antes de chegar no topo, né? Cuidado no... Ai, mãe, eu acho melhor você fazer isso, que eu Foi acho que chão. Eu sou bem ruim. Ó. É que eu nunca fiz também, né? Agora, então... Não tem problema. Vai dar tudo certo no final.
parte especial do vídeo vai para todas as Dreamers, apoiadoras e clientes queridas da nossa marca Senhora Sono, porque eu vim falar do nosso novo lançamento, o último e mais recente, que inclusive as peças que eu usei para montar o look do meu aniversário eram desse lançamento, eu só não tinha contado para vocês ainda. Então eu tô muito feliz com esse, acredito que seja o último lançamento de peças de roupa da marca desse ano. Então eu vou mostrar pra vocês aqui no espelho como as peças ficam no corpo, mas vocês já viram eu usando, e se vocês seguem a gente lá na Senhora Sono, vocês já estão tendo muita inspiração de como usar essas peças e já sabem todos os detalhes, né? Mas se não, eu vim contar e registrar pra vocês por aqui também. Nosso colete de alfaiataria preto. A gente já tinha ele já na versão azul marinho e bege, quem lembra desse lançamento. E aí, sempre que a gente não lança na cor preta, a pergunta que a gente mais recebe é: ai, vai ter preto? Cadê a cor preta? Queria no preto. Então a gente trouxe a versão preta pra vocês, que vai ficar linda tanto com a saia, que eu já vou mostrar pra vocês, que foi o look que eu usei, mas com a calça de alfaiataria, com shorts de alfaiataria preta. Aqui está o colete, eu tirei a camisa pra vocês verem como ele fica no corpo sem o nada por baixo, né? Essa versão é a versão clássica que a gente já tem, a modelagem, né? Então ela tem esse detalhe do bolso fake, botões forrados, tem a nossa logo. Eu tirei a fivelinha que ela vem porque eu gosto dela bem apertada e aí eu faço um nó atrás com as fitas, ela fica bem acinturada. Desamarrar e usar ele soltinho assim também, ó, fica uma graça. Dá pra usar aberto também, várias formas de usar, não tem erro. Bom, e aí embaixo vocês já tiveram esse spoiler, né, obviamente. Então, mais cedo do que vocês esperavam, a gente traz o nosso segundo modelo de saia. Então, a gente tinha lançado as saias longas, né, e agora a gente tem as saias curtas, dessa vez plissadas. Uma estrutura que combina muito com a alfaiataria, né, e eu amo esse estilo, eu acho muito fácil de combinar com tudo. Então, por isso que eu trouxe pra Senhora Sono, né, que tem esse viés de versatilidade, e a gente trouxe na cor preta e na cor jeans, que é a que eu tô usando agora. E antes de eu mostrar no espelho pra vocês, eu quero mostrar o laço que a gente fez. Primeira vez que a gente faz um laço pra acompanhar as peças de roupa. Então, os coletes, a gente tem um brinde, o scrunch, e as saias plissadas vem com um brinde, você ganha o laço se você comprar a sua saia. Sério, muito fofo. E diferente, né? Uma forma diferente da gente reaproveitar os nossos retalhos, né? E as sobras dos tecidos quando a gente faz o corte do molde. E aí vamos então falar dessa saia plissada no jeans. Essa cor a gente fez especialmente, não só pra isso, né? Juntar o útil ao agradável, já que vai ter show do Rebelde mês que vem. E essa saia é assim, perfeita pra essa ocasião. Se você for no show do Rebelde e não tiver essa saia, vou ficar chateada, porque a gente fez especialmente pra isso, e claro, pra você usar muitas vezes depois também. A gente até fez no feed da Senhora Sono inspirações de looks usando essa saia jeans, e tem muitas formas de usar, inclusive com o colete ficou lindo, olha só. Essas saias a gente fez em duas costureiras diferentes, e por serem tecidos diferentes também, as tabelas de medidas para cada uma, para preta e para jeans, são diferentes. Então no site vocês vão ver que tem a tabela de medidas da saia preta e da saia jeans. Então na jeans eu sou P e na preta eu sou PP. Então fiquem atentas por conta dessa daqui ser um tecido que a gente nunca fez antes. Inclusive tem um shorts por baixo que assim era crucial pra mim. Vamos fazer uma saia shorts. Ela não é saia shorts porque atrás ela é saia também. Mas ela tem um shorts embutido por baixo pra você se sentir bem confiante, bem assim confortável. Aí aqui do lado ela tem o zíper, que é um zíper invisível, e a nossa logo Senhora Sono aqui. Olha só a saia plissada preta, como fica no corpo. E ela tem o shortinho por baixo também. Espero muito que vocês gostem. Já tem alguns tamanhos se esgotando. Mas eu espero que todos vocês que não querem ficar sem essa saia, principalmente se você for no show do RBD. Ah, esses lançamentos, como eu falei pra vocês no outro vídeo, é do PP ao G4. Já que todos os nossos próximos lançamentos serão nessa grade de iluminação maior. Que você consiga garantir a sua saia dos sonhos, ou seu colete, as suas peças dos sonhos da Senhora Sono. Eu vou deixar o link aqui embaixo. Mais uma vez, a gente ainda tá com um cupom exclusivo pra vocês, minhas seguidoras aqui do YouTube.
animada pra gravar esse conteúdo, que é dos looks pro show do Rebelde. Eu tenho exatamente em mente o que eu quero fazer de vídeo pra inspirar vocês a usarem as peças da Senhora Sono no show, pra quem for, né, assim como eu. Então eu separei as fotos das três meninas, né, Mia, Roberta e Lupita. Lupita, Roberta, que eu acho que é o meu favorito, e Mia. O da Mia é de um show recente, né, que eles já começaram a turnê lá no, nos Estados Unidos. Três looks só usando Senhora Sono. Eu não vou fazer exatamente, mas eu vou fazer, assim, bem parecido. Eu fui até atrás de uma gravata vermelha pra mim, que eu só tinha preta. Então eu vou fazer um look com a gravata vermelha, um com a preta e um com o lacinho. Eu acho que o da Mia eu vou trocar a gravata pelo lacinho da Senhora Sono, que eu acho que vai ficar top. Eu peguei a bota, que essa bota aqui tem mais de 10 anos, eu acho, meu Deus, da Santa Lola. Mas ela segue firme e forte. Eu vou fazer os três com a mesma bota, porque essa bota nada mais RBD do que ela, né? Então, é isso. Eu acho que já vai estar no ar quando vocês estiverem vendo esse vlog. Ticket sem regresso. Eu vou colocar essa música porque cada trecho uma canta. Vamos ver se minha ideia vai dar certo, né? Então começa com a Mia. Ah, não, mas eu vou começar gravando pela Lupita, porque eu vou fazer a maquiagem das três, né? Então a Lupita eu vou fazer essa com batom vermelho. A da Mia eu vou fazer a estrela na testa, né? Óbvio. E a da Roberta, eu vou fazer aquele olho mais preto e escuro que ela usava. E vou colocar um brilhinho aqui pra fazer um piercing dela fake. Errou-se aqui. Do-ba-do-be-da-do, ba-do-be-da-do, do-do-do.